Oi, a gente não liguei que a câmera está assim, né? Porque o lugar que eu encaixei tá meio ruim. E hoje estou aqui para amolecer, para ensinar a amolecer. Super fácil, super, tipo assim, mega rápido e coisas que você tem na sua casa. Então, se vocês querem assistir, não sai daí. Bem, gente, vamos começar com água boricada. É aquele que normalmente sua mãe passa, não sei, sua avó, bisavô, não sei. Gente, que passa pra limpar o machucado, além da água oxigenada. Então, a gente também vai precisar de... Gente, espera aí que eu tô pegando. De shampoo e condicionador. Coisa, gente, baratinha. Não é tão barato, mas é barato. O que eu vou fazer nessa misturinha vai ser aqui. Vamos colocar... Gente, depende muito da sua slime a quantidade das coisas que você vai usar. Espera que a porta abriu. Depende muito... Ai, gente, vou deixar assim. Condicionador. Ó, gente, quanto eu coloquei. Vou colocar até mais um pouco. Porque dependendo da minha slime, é grande. Ó. Gente, aqui em cima, ficou em cima da máquina de lavar. Já ficou um pouco quente. Eu vou colocar o óleo. E a água. Gente, a água boricada, ela é assim. Ela é meio copo. Nem meio. Ela é muito pouco. Porque a água boricada é que vai deixar essa consistência. Gente, já um aviso, não é slime que eu tô fazendo. Porque tem muita gente que pula o vídeo e não é slime que eu tô fazendo, gente. Gente, vou tentar fazer um pouco de água boricada. Não é slime que eu tô fazendo. É um amolecedor para slimes. Gente. Gente, ficou muito quente minha slime. Que pena que não dá pra sentir. E daí você passa ela. Daí, ó, vai ser gota, claro. Então você deixa lá embaixo. E vai amolecendo, gente. Sua mão vai ficar molhada, a slime vai ficar molhada. Então, assim, quando você mexeu um pouco já nela, já lava a mão pra poder mexer de novo. Gente, depois eu vou lavar minha mão, eu vou mostrar como ficou outra slime. Enquanto isso, gente, eu vou dar 10 segundos pra vocês curtirem, se inscreverem e compartilhar pra todo mundo. Vamos lá. 5, 4, 3, não, é 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se inscreveram? Deixaram um like? Compartilharam com todo mundo? Então beleza. Nesse tempo ele já absorveu, já ficou mole, já tá uma delícia. Tá tudo certo. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês minha outra slime. Não foi eu que fiz, é do ateliê da Lelê. É a minha amiga, ela faz. Não sei se ela tá vendendo, mas ela faz amostra, essas coisas. Ó. Gente, peraí. É uma delícia esses slimes. É porque esse daqui que eu tava ensinando a Melissa também foi ela que fez. Mas o que ela fez? Ela deixou fora do pote e falou assim, ai, Vavá, faz um vídeo aí no seu canal ensinando a amolecer. Assim, faço. E eu fiz. Ai, gente, tá uma delícia. Essa tá muito molinho. Beijão. E até o próximo vídeo. Muito obrigada. Tchau, tchau.